vão falar sobre... vou relembrar essa definição de, que acho mais importante. Se você somente lembrar uma coisa dessas apresentações, deve ser isso. Uma definição. Definição deve ser isso. Definição. Seja omega um domínio. Domínio significa simplesmente um conjunto. Conjunto não vazio. E seja ser uma família de subconjuntos de omega, que se chama uma classe. Só uma fala nessa pesquisa. Então, a dimensão de Wapnick-Chervonikis dessa classe, okay, dimensão de Wapnick-Chervonikis, é só para Wapnick-Chervonikis, dois pesquisadores originalmente da União Soviética. Wapnick está indo trabalhando nos Estados Unidos, Chervonikis faleceu ano passado. E Wapnick, por exemplo, eles são criadores dessa teoria de aprendizagem, mas também Wapnick é o criador de alguns de mais importantes algoritmos de aprendizagem. Por exemplo, Support Vector Machines, é Wapnick, criação de Wapnick, é muito, muito outra coisa. Tá? Nessa área, o conhecimento teórico, as coisas teóricas e coisas práticas são muito, muito interligadas, muito, muito perto. Eu acho, às vezes, que seria bom de ministrar um curso com, inclusive, programação, as pequenas coisas para fazer exercícios. Só que eu tentei fazer isso em Florianópolis. O meu curso foi 3 meses teórico e 1 mês prático, mas foi muito devagar, porque sem experiência de programação, precisa muito, muito tempo para fazer mais simples. Isso pode ser feito, um dia eu vou fazer isso aqui. Ok, então tudo isso não é somente uma teoria, é muito, muito, muito próximo das coisas práticas. Então, a dimensão de Wapnick-Chervonikis da classe C é o supremo em todos os números naturais. O supremo pode ser um número natural ou infinito, símbolo infinito. Tais que existe um subconjunto finito, digamos, sigma de ômega, como n, como d, vou usar d para dimensão, como d elementos, tal que sigma, como se diz, é fragmentado pelo classe C, ou seja, o conjunto de todas as interseções de elementos de C com sigma, esse conjunto consiste de todos os subconjuntos de sigma. Esse é o significado de fragmentação. Então, o cardinal maior, o maior cardinal de um subconjunto finito fragmentado pela classe C, se chama a dimensão de Wapnick-Chervonikis da classe C, um parâmetro combinatório importantíssimo. Não somente nessa área, mas na teoria combinatória. A análise funcional é muito importante nas partes da análise funcional, essa fragmentação. Ok. E agora vou formular essa é a noção, o conceito mais importante, né, que eu quero que vocês lembrem. E aqui o resultado mais importante. O resultado vou formular. Se você somente quiser lembrar um resultado das minhas palestras, deve ser isso. É um resultado que se chama lema de Sauer, ou às vezes lema de Sauer-Schellach. Porque na verdade eu fui mostrado pelo Norbert Sauer, um matemático canadense, pelo Schellach, Saharan Schellach. E também, no mesmo tempo, independentemente, foi mostrado pelo Wapnick e Chervonikis no seu trabalho e por outros matemáticos. Então, isso é quase um resultado folclórico, quase. O lema de Sauer-Schellach diz o seguinte, que seja ser uma classe de
conceitas sob a mesma hipótese, cuja dimensão de Wapnick Червоний vai ser D. Número natural, finito. E seja sigma um subconjunto de ômega, subconjunto finito, com, digamos, N elementos, um subconjunto finito. Mas a intuição é que a N é maior do que o D, é muito maior do que o D. Então vamos perguntar o seguinte: vamos formar a classe de todas as interseções de C com sigma, que é essa classe, C interseção sigma, onde C pertence à classe, nossa classe, é uma família de subconjuntos de sigma, uma família finita, tem cardinalidade. O que eu posso dizer sobre a cardinalidade dessa família? Qual é a cota superior para essa cardinalidade? Claro que essa cardinalidade é sempre menor do que 2 a n, né? Mas quanto menor? Qual é o limite? Claro que não pode ser igual a 2 a n, se n é maior que d. Porque d é o maior valor onde essa exponencial pode ser atingida. E o lema de Sauer-Schellach diz a coisa seguinte, seguinte, muito importante, que essa a cota superior é menor ou igual que a soma de coeficientes binomiais das primeiras d mais 1 coeficientes binomiais, né? Coeficientes binomiais. E a sua vez, isso é menor ou igual que a estimativa seguinte, e é a constante de Euler, 2, 7, 1, 8, 2, 8, 1, 2, 8, 2, 8. Sobre D, a potência D. Os russos lembram um valor muito bem, né? Porque é o ano de nascimento de Tolstói, como eu já mencionei. 1, 8, 2, 8. Repetido duas vezes. Então, por que o resultado é significativo e importante? Porque a taxa de crescimento, então, D fixo, e supõe que o sigma cresce. É uma situação na aprendizagem de máquina típica. Você tem um domínio e você tem uma amostra com N pontos, e N cresce cada vez maior. A análise de desempenho, de algoritmos, de tudo, e sempre é assintótico. N converge para infinito, né? No regime assintótico. N é infinito, mas muito grande. E quanto é a ordem de grandeza dessa família de conjuntos, de todas as... É uma família de rotulagens, né? Todas as rotulagens induzidas ou produzidas induzidas por C, pela classe C, sobre a amostra com N pontos. Qual é o tamanho desse conjunto de rotulagens? E o tamanho é pequeno, o crescimento é somente polinômio. E um polinômio é N, porque N é variável aqui, é? D é fixo. Um polinômio de grau D. Então, o tamanho é muito, muito menor do que o tamanho de todos os subconjuntos. Isso é muito importante nas várias provas. É um resultado central. Por isso, essa estimativa é muito importante. Vamos deduzir essa estimativa. E a prova original foi bastante complicada. Ela precisa de uma aula para apresentar. E depois, a prova mais moderna é a seguinte. Segue-se do teorema seguinte, teorema de Pajor. Teorema de Pajor, de Alain Pajor, matemático francês, da qual a análise funcional. Teorema de Pajor diz o seguinte, vamos mostrar, o teorema é muito elegante, muito simples, a prova muito simples, e vamos deduzir o lema de Sauer. Teorema de Pajor diz o seguinte, então, seja C uma classe de conceitos, uma família de subconjuntos de domínio, que tem uma com M elementos, uma classe finita, com M elementos, M subconjuntos distintos. Então, dizemos o seguinte, então C fragmenta pelo menos M subconjuntos de domínio de ômega, 2 a 2 diferentes. Então,
uma classe com n elementos, com n subconjuntos, fragmenta pelo menos n subconjuntos diferentes. Você pode, se você tem uma n subconjuntos, você pode criar n subconjuntos fragmentados pela S classe. É uma prova muito simples, muito elegante. Então, se você quiser lembrar uma noção, uma definição, é essa. Um resultado, lembra de Savoschella, como prova de Jeremy Pajor. A prova é a seguinte, a prova é pela indução. Pela indução, uma prova combinatória, muito. Indução em M. Se M é igual a 1, começamos com 1, porque acho que classes vazias eles não consideram. Mesmo assim, tudo tem sentido para classes vazias, mas eles não consideram isso. Começamos com uma classe que contém um elemento só. C consiste de um conceito. Um único conceito. E nós já discutimos essa coisa. Nós já discutimos quais subconjuntos de ômega são fragmentados pela S classe. Somente o conjunto vazio. O conjunto vazio pode ser fragmentado, porque você lembra que a dimensão de Wapner-Tirwainis desse classe é zero. Nós calculamos, porque somente o conjunto vazio é fragmentado pela S classe. A única rotulagem de conjunto vazio é a rotulagem vazia. Ela pode ser induzida pela C, porque a C é intersecção com vazio e vazio. Então, isso é fragmentado. Então, temos pelo menos um conjunto fragmentado pela S classe. Essa é a base da nossa indução. Se M igual a 1, tem um conjunto vazio fragmentado pela classe. Agora suponha que o resultado foi mostrado pelo todos K, digamos para todos K, entre 1 e 0 não. O melhor não para não mexer com 0. Entre 1 e M. Suponho que o resultado é correto, e seja C uma classe com M mais 1 elementos, uma família de subconjuntos que contém M mais 1 elementos. Então, como M mais 1 é claro, é maior ou igual que 2. Então, a nossa família contém pelo menos 2 subconjuntos. Isso significa o que é? Se você quer dizer que uma família contém pelo menos 2 conjuntos, e exprimir isso de modo incompreensível, você vai escrever o seguinte: a união de C é diferente da interseção de C. Isso significa exatamente que C contém pelo menos 2 elementos diferentes, né? Você pode dar um exercício aos alunos elementar do teorema de conjuntos. Então, como a união é estritamente maior do que a interseção, existe um ponto x0 que pertence à união e não pertence à interseção. Em outras palavras, existe um ponto de domínio que pertence a alguns conjuntos e não pertence aos outros. Agora vamos quebrar sigma em duas subclasses, usando esse ponto. O subclasso, digamos, sigma zero, consiste de todos os C que contém x0. A classe C1 consiste de todos os elementos de C que não contém. Esse x0 não pertence a C. Okay. Essa hipótese implica o quê? Implica que o cardinal de C0, digamos K, é menor ou igual que M, é maior ou igual que 1. E mesmo, de mesmo para C1. Esse cardinal, digamos L, é menor ou igual que M, e no mesmo tempo é maior ou igual que 1. E K mais L, mais L é igual a M mais 1. Então, nós dividimos a classe em duas ordens. Para aplicar a hipótese de indução,
Segundo a hipótese, a classe C0 fragmenta, então C0, vou escrever aqui melhor, S classe fragmenta pelo menos K conjuntos diferentes, A1, A2, AK. E de mesmo modo, C1 fragmenta pelo menos L conjuntos diferentes, B1, B2, BL. Então, temos uma família com K mais L conjuntos, que é igual a M mais 1, fragmentados. O único probleminha é que eles não têm que ser diferentes, dois a dois diferentes. Pode ser que o mesmo conjunto apareça na primeira lista e na segunda lista. Eles são iguais. Então, isso é um problema. E por isso não temos essa família tem N mais 1 elementos. Ela tem N elementos, pode ser garantido, mas ele não tem mais um nada. Ah, mesmo M não, mas não pode garantir nada. Nada pode ser garantido. Então, vamos estudar essa situação. E aqui, então, suponha que existe um conjunto que é comum, as duas listas, A, I e B, J. Tais que AI é igual a BJ. AI é igual a BJ. Esses conjuntos, ambos conjuntos, eles são fragmentados pelo C1, C0 e pelo C1. Esse classe fragmenta AI, AI e esse classe fragmenta o mesmo conjunto. O que isso diz sobre C0, porque o classe C0 todos os elementos contêm X0, o classe C1 todos os elementos não contêm X0, e embora o classe C1 também fragmenta esse conjunto, isso significa o quê? Isso significa que esse conjunto não pode ser, não pode conter X0, porque se esse conjunto contém X0, imagina que o X0 é um elemento desse conjunto. Nesse caso, o conjunto AI menos X0 não pode ser obtido como interseção com, por exemplo, esse classe, porque todos os elementos aqui contêm X0. Então, concluímos que o X0 não pertence a conjunto AI e BJ. Não pertence. E agora a gente pode formar um novo conjunto. O conjunto AI união X0, que vai ser o mesmo que o BJ. E agora é muito fácil verificar que esse conjunto se desfaz duas condições. Primeiramente, esse conjunto não aparece na lista de conjuntos AK e não aparece nessa lista também. Por que não aparece? Porque nem C0 nem C1 podem fragmentar esse conjunto por causa de X0. E no mesmo tempo a união C, união C0 e C1, ele fragmenta esse conjunto. Porque C0 fragmenta essa parte, C1 fragmenta essa parte, eu vou fazer essa parte. Muito simples. Temos esse conjunto AI, que é o mesmo que o BJ, e temos X0, um ponto fora desse conjunto, e temos união. Por que essa união é fragmentada? Seja D um subconjunto qualquer dessa união. Se D não contém X0, D é um subconjunto de AI e BJ. Nesse caso, existe um elemento C de C1 cuja interseção é exatamente como esse conjunto, exatamente D. Esse elemento não contém X0, então sua interseção com união é exatamente D. É o mesmo argumento no caso se D contém X0. Nesse caso usamos um desses de C0. Então é um exercício muito simples de verificar que esse conjunto é fragmentado e esse conjunto é novo. Ele não aparece na lista. E o que fazemos nesse caso? Substituímos esse conjunto em vez de AI. Em vez de AI,
substituímos com junto a union, senhor. E desse modo, aplicando esse procedimento a paus todos conjuntos, todos pares de conjuntos comuns, temos uma família com K mais L elementos, dois a dois distintos e todos fragmentários. Então, isso é muito, muito simples. Esse momento é muito simples. O truque é de realizar que se tem elementos comuns, eles não contêm x0, não podem contar x0, você pode adicionar x0 e obter um novo elemento fragmentado. Ok, agora, como deduzir o lema de Sauer-Schellen do teorema de Pajot? Como deduzir, fazer essa dedução? A primeira observação é a seguinte, e a dedução é muito simples também. A primeira observação é a seguinte, que o conjunto, o cardinal, nós já mencionamos isso, tá? Então, começando com sigma, o conjunto de todos elementos com menor ou igual a D, todos os subconjuntos com menor ou igual a D elementos de sigma, não tem cardinalidade exatamente isso, essa soma, a soma de coeficientes de elementos. Ok? Então, definição de coeficientes de elementos, mais ou menos. Então, a conclusão é a seguinte. Se tiver uma família, de subconjuntos de sigma, tem estritamente mais do que esse número de elementos, então, qual é a conclusão? Então, então, temos esse resultado. A gente quer mostrar isso. Então, temos uma família de subconjunto de sigma que tem dimensão de ordem de ordens D. Ah, isso. Só claro, nada sem alfa. Truque pedagógico, acho que para todos, né? Se você esquece algo, você diz que é um exercício. Isso é muito simples. Então, imagina que a prova pela contraposição. Você tem uma família e suponha que essa família tem estritamente mais do que esse número de conjuntos, né? Uma família de sigma tem estritamente mais. Ela, segundo o teorema de Pajot, ela vai fragmentar suponha que a cardinalidade dessa família de interseções com sigma tem cardinalidade estritamente maior do que a soma de D primeiras coeficientes binomiais. Segundo o teorema de Pajot, nesse caso, se fragmenta uma família de mais estritamente mais do que esse número de subconjuntos de sigma. Okay? Ela fragmenta o mesmo número do que a sua cardinalidade, pelo menos. Então, concluímos aqui que essa família de conjuntos fragmentados contém pelo menos um elemento com D mais um pontos, porque não tem bastante elementos com D pontos para isso. Então, existe um subconjunto de sigma tal de cardinalidade D mais 1 fragmentada por C. Mas isso, ou seja,
mesma coisa, se fizer a dimensão de Vato e Tchegonha de C, ela vira D mais 1, porque C é fragmento, o conjunto com D mais 1 ponto. É só isso. Sobre a forma moderna, a prova desse lema é mais ou menos trivial. A prova original foi muito... A prova original contém uma construção muito útil, que é chamada compressão por baixo. Essa é usada nas outras provas. Então, a prova foi complicada pela uma boa razão, porque ela mostra mais do que somente o lema de Salochá. Perfeito. Então, se você quiser lembrar somente uma prova, pode ser o teorema de Pajor e essa dedução. É um corolário imediato. Isso vai ser útil. Vai ser útil em qualquer domínio. Agora vamos fazer o seguinte. Agora, teorema de Pajor de sábado. Agora vou relembrar e vou mostrar outro resultado muito elegante que dá uma boa ideia de aprendizagem provavelmente aproximadamente correta. Pedagogicamente é a melhor maneira de introduzir essa coisa usando as esquemas de compressão. Vou relembrar esquemas de descompressão e esquemas de compressão. Então, definição. Mais uma vez, seja ωmega um domínio, é um esquema de descompressão. E descompressão é uma aplicação qualquer de tamanho D. Tamanho D é o seguinte, é uma aplicação qualquer H de conjuntos com menor ou igual a 10 elementos, a cada conjunto com no máximo 10 elementos, cada amostra, sigma. Associamos uma hipótese, H de sigma. Hipótese é simplesmente um subconjunto de amostra. É um esquema de descompressão. E, agora, com cada esquema de descompressão, então isso é muito simples, né? O exemplo de, se você tem, por exemplo, nesse algoritmo, um dos mais importantes de Support Vector Machines, SVM, máquinas de vetores de suporte. Nesse algoritmo que você tem duas classes de pontos, digamos, marcadas mais e menos, e você separa, na versão mais simples, separação é linear, mas na versão mais complicada é uma combinação, uma composição de separação linear como um núcleo, kernel. E por que esse algoritmo é tanto poderoso? É que esse algoritmo busca o que se chama, em vez de usar todos N elementos da amostra, ele busca um número muito pequeno de vetores que ficam mais prontos a essa área de fronteira de separação, que se chamam vetores de suporte dessa separação, vetores de suporte. E vetores de suporte é um exemplo de uma compressão, um esquema de compressão, porque você tem poucos elementos, né? Dimensão de Wapping-Chevonix desse classe, de fato, que determinando um classificador. Exatamente, é um exemplo mais importante, um dos mais importantes de esquemas de descompressão, máquinas de vetores de suporte. E com cada dado um esquema de descompressão, nós associamos uma classe CH que consiste de todos os
elementos, todos os elementos de ômega, como tendo a propriedade seguinte, que qualquer sempre seja uma amostra finita, com um número finito de elementos, a rotulagem induzida sobre essa amostra pelo C, então a interseção de C com sigma, conjunto de pontos de sigma rotulados 1, pode ser produzida, pode ser gerada pela uma hipótese da descompressão, onde então é uma subamostra de sigma com menor ou igual que d elementos. Essa é a classe. Então, mais uma vez, então, dado um esquema de descompressão, que é uma coisa muito, muito simples, a cada conjunto finito, pequeno, você associa uma hipótese, um subconjunto. Só isso. Mas agora a gente pode construir uma classe que consiste de todos os conjuntos C com a propriedade seguinte: dado qualquer amostra finita, sigma, qualquer, sem restrições sobre tamanho, só finito, essa rotulagem produzida pela C pode ser obtida da maneira seguinte: você pode achar dentro de sigma, você pode achar um subconjunto pequeno com D elementos, com D elementos dentro do sigma, com D elementos cuja imagem é uma hipótese pela descompressão. Essa hipótese vai induzir a mesma rotulagem, isso é H de tal, mesma rotulagem sobre sigma. Claro que a hipótese pode ser muito diferente de C, mas ela induz a mesma rotulagem. Você toma uma outra amostra finita qualquer, você pode fazer a mesma coisa. Dentro dessa amostra você pode escolher D elementos, no máximo D, talvez menos, cuja hipótese associada gera a mesma rotulagem que o C. Nesse caso, se C passa esse teste, você adiciona C à nossa classe. Então, a cada esquema de descompressão, associamos essa classe. Agora, a definição do esquema de compressão. O que é um esquema de compressão? Esquema de compressão não é o que você provavelmente pensa. Ela não associa a subconjuntos de domínio a essas coisas, não. Ela associa as rotulagens de amostras. Esquema de compressão fez o seguinte. É uma aplicação kappa de compressão que associa a cada amostra rotulada finita. Vou definir, introduzir uma notação. Então, ômega, entre parênteses, na potência menor que infinito, significa todas as amostras finitas. E se vou colocar 0,1, todas as amostras finitas rotuladas. Amostras finitas rotuladas. Nesse contexto, rotulada significa um par. Sigma tal, onde tal é uma subamostra de sigma. Então, uma amostra, e alguns pontos são marcados 1, outros 0. Então, esquema de compressão, dado uma amostra finita rotulada, qualquer, sigma tal, vai associar kappa sigma tal, vai associar a uma amostra não rotulada com D pontos. Então, a partir de cada amostra finita rotulada, você vai compressar, você vai codificar essa amostra como uma amostra pequena, com D elementos. Não a partir de qualquer elemento do domínio, qualquer subconjunto, não. Somente a partir de qualquer subconjunto de um subconjunto finito, qualquer subconjunto de uma amostra rotulada. Você vai. Porque isso é o que você vai ver, você vai trabalhar com isso, uma amostra finita, com
com rótulos. E a partir disso você pode codificar essa amostra como uma amostra com D elementos. Esse é um esquema de compressão. Agora, vamos fazer... porque, ok, intuitivamente, aqui temos uma aplicação a partir de um conjunto com D pontas, uma hipótese, um subconjunto de domínio. Você, e esquema de compressão deve associar a cada hipótese essa coisa. Mas isso não é prático, não é interessante. Por que não é interessante? Porque você não tem, você não sabe a hipótese, você não sabe a conceito. O que você sabe é essa coisa, é uma amostra rotulada. Uma amostra rotulada, né? Digamos, não sei, como no problema de segurança cibernética, por exemplo, cibernética, você vai ter uma matriz com, não sei, 100 mil linhas e 40 colunas, algo desse jeito. E uma coluna no final marca 1, o menos 1. 1 no caso de sessão ataque. Menos 1 no caso de. 1 caso de sessão normal. Menos 1 sessão de ataque. E você vai construir um classificador que vai te dizer em tempo real se o seu ring do computador está sob ataque. É um problema de pintar. Você quer compressão a partir de uma amostra rotulada, não a partir de um conceito, porque isso é inútil. Okay, a partir de uma amostra rotulada, você vai codificar essa amostra com um número pequeno de pontos. É o esquema de compressão. E esquema de compressão deve se desfazer, claro, que é a condição tal que a partir de uma, se você começa com uma amostra rotulada, sigma tão, e aplica a compressão, você tem um número pequeno de pontos, de pontos, certo? Agora você pode aplicar a hipótese H, gerar a hipótese, e a condição é que essa hipótese seja compatível com a rotulagem tal, que essa hipótese de interseção com sigma seja igual a tal. Essa é a condição sobre o esquema de compressão. E essa coisa existe sempre, essa coisa existe sempre. Ok. Existe sempre se então foi gerado pelo um elemento da nossa classe. Da nossa classe. Nesse caso esse existe. Ok, tal que esse verdadeiro se tal é gerado pelo um elemento da nossa classe. No caso geral, esse é o impossível para qualquer rotulagem. Mas se a rotulagem foi gerado pelo um elemento desse classe associado ao esquema de descompressão, isso é possível. Então isso sempre existe, é? Sempre existe, essa coisa sempre existe. Essa é a coisa importante, definição importante. Definição de base, compressão sempre existe. Existe pela definição da classe. E agora vamos mostrar um outro resultado, acho que é o último resultado para hoje. Provavelmente. Então, vamos fazer o seguinte. Um esquema de. Eu vou relembrar. Ok. Um esquema de compressão e descompressão é um exemplo de uma regra de aprendizagem. Então, vamos fazer o seguinte. Dado uma amostra rotulada, sigma tal, a gente pode aplicar o esquema de compressão, kappa. Sigma tal, essa coisa pertence a omega menor ou igual que D. Compressão. E agora, kappa. Minha capa parece H, mas se isso não é H, é capa. E agora a gente pode aplicar H de capa de sigma tal. E H de capa de sigma tal vai ser um
uma hipótese, um subconjunto de ameba. Então, a composição dessas duas aplicações, compressão e descompressão, vai associar a cada amostra rotulada uma hipótese. Isso é um exemplo de uma regra de aprendizagem. Uma regra de aprendizagem faz exatamente isso. A partir de uma amostra rotulada, você gera uma hipótese. A sua hipótese é que todas é um classificador. É a mesma coisa que classificador. A hipótese. Classificador é a função indicador desse. Classificador é uma função binária. Hipótese é o conjunto de pontos onde essa função é igual a 1. É a mesma coisa, gerar um classificador binário ou uma hipótese. É exatamente o que algoritmos de aprendizagem supervisionada fazem. Dada uma amostra do lado, eles geram uma hipótese. Então, isso é um exemplo importante. Por exemplo, support vector machines. Eles são assim. Não todas as regras de aprendizagem são desse gênero, claro. Mas alguns importantes são desse gênero. Um exemplo de regra de aprendizagem. E agora vamos falar do assunto seguinte. Então, eu mostro para você, eu mostro uma amostra rotulada, um conjunto definido com pontos marcados 0, 1, né? Você, baseado sobre essa coisa, você vai gerar para mim uma hipótese. Você vai adivinhar o classificador, a situação. Quais pontos são marcados 1, quais pontos são marcados 0. Você vai me devolver essa resposta. Eu vou corrigir a sua resposta. Como eu posso corrigir? Qual é a nota que eu posso dar para isso? A nota vai ser a seguinte: eu vou gerar, eu vou determinar o erro de aprendizagem. Erro de aprendizagem. O que é o erro de aprendizagem? O erro de classificação é a probabilidade do que um ponto aleatório. Oh, porque. Ok. Vou repetir mais uma vez esse procedimento. Então, tem dois personagens, sabe? Aqui, dois personagens que participam dessa professor. Então, em inglês, teacher, não, né? Professor, aprendiz, né? E o professor tem um domínio, temos domínio conhecido aos ambos, omega, mas o professor também tem um conceito desconhecido, você não sabe. Eu sabe, sei. Então, depois, o professor ou até mesmo o aprendiz pode gerar uma amostra aleatória. Eu vou discutir o que significa aleatório nesse contexto. Vamos gerar uma amostra aleatória finita. O professor vai induzir uma rotulagem usando o seu conceito. Você não pode ver o conceito, mas você pode ver a rotulagem. E essa amostra rotulada eu vou devolver para vocês. Você vai usar uma regra de aprendizagem, um algoritmo, qualquer, para gerar uma hipótese. Uma hipótese. Você vai dizer que se, você vai adivinhar se. Como assim? Hipótese. Baseado sobre informação na amostra. E agora o professor vai fazer o seguinte: o professor vai verificar se a hipótese é boa ou não. E qual é essa medida de estiver boa, a medida é a seguinte: é a probabilidade que um ponto aleatório, o professor vai gerar um ponto aleatório e verificar se esse ponto, qual é a probabilidade que esse ponto, a rotulagem desse ponto é igual à rotulagem de careta. Essa probabilidade se chama probabilidade de erro de classificação. Okay. Matematicamente, precisamos falar de medidas de probabilidade. Agora,
Então, para falar de probabilidade, a gente precisa de uma medida. Uma medida de probabilidade. Uma lei. Mesma coisa, né? Sobre a média. Sobre a média. Então, a hipótese fundamental nessa área é que existe uma distribuição de pontas, uma lei, uma medida, sobre a média. E, então, o que significa medida é, significa simplesmente que a probabilidade que a X pertence a um subconjunto A é igual à medida de A. Medida de probabilidade é sigma aditiva. E é claro que nós precisamos de uma sigma álgebra de subconjuntos para definir uma medida. E tipicamente, nesse contexto, a gente supõe que ômega, até agora ômega foi um conjunto, né? Mas conjunto não é bastante. Você pode definir medidas de probabilidade sobre conjuntos, sobre todos os subconjuntos, mas eles são muito pouco interessantes, tá? Exceto no caso onde a cardinalidade de ômega é mensurável, né? Não, trivial. Então, a gente supõe agora que ômega é o que se chama, eu vou explicar um pouquinho, um espaço boreliano padrão. Espaço boreliano padrão. O que isso significa? Significa uma coisa simples. Significa que existe uma métrica sobre domínio. Então, um espaço métrico. Não é um espaço métrico, não é o preto, por exemplo, um espaço métrico. Mas existe uma métrica, digamos, ρ sobre ômega. Essa métrica, as condições que ela é completa, é separável, é um espaço completo separável, e que gera essa estrutura boreliana. O que é a estrutura boreliana? Que gera a estrutura boreliana, significando boreliana B. B é a menor família de conjuntos, de subconjuntos de nossa espaço, subconjuntos que tem as propriedades, três propriedades, acho que a primeira propriedade é que B contém todos os conjuntos abertos, contém todos abertos, o equivalente no caso separável, todas as bolas abertas, eles são boreliano. A segunda propriedade que B é fechada se A1, AN, etc. pertence a B, então a união de AN pertence a B. É fechada pelas uniões enumeráveis, fechada pelos complementos. Se A pertence a B, então ômega menos A pertence a B. Então, a menor família de conjuntos com essas propriedades se chama estrutura boreliana. E, a condição é a seguinte: a nossa medida é uma medida de probabilidade boreliana. Probabilidade boreliana. Então, mi de A é definida se A pertence a B. Pertence a todos os conjuntos boreliano, se definida. E elas são as propriedades usuais. A medida de ômega é 1. E se A1, A2, AN, etc. são disjuntos, talvez a dois disjuntos, então a medida da união de A e N é igual à soma das medidas. Só isso. É claro que você tem que desenvolver uma teoria dessas coisas, mais ou menos não trivial, mas a partir disso, nesse momento, ômega vai ser um... Isso significa que ômega é um espaço boreliano padrão. E a coisa importante aqui, a coisa importantíssima é a seguinte, que é, acho que ainda subestimada, né, mas existe um teorema
teorema na teoria descritiva dos conjuntos e diz o seguinte, que há dois espaços boolianos padrão são isomorfos. Isomorfismo entre espaços boolianos padrão é mais ou menos claro o que significa, é uma conjunção que conserva os conjuntos boolianos, a imagem e pré-imagem de booleano é booleano. Eles são isomorfos, se exatamente assim, um dos muito pouquinhos casos no matemático onde o problema de classificação pode ser resolvido completamente, de maneira eficaz. Eles são isomorfos, se exatamente assim, eles têm a mesma cardinalidade. A cardinalidade só pode ser finita, claro, coisa não interessante, finita, enumerável, infinita e enumerável, e contínua. São três casos para espaços boolianos padrão. E, em particular, todos os espaços boolianos padrão do cardinal contínuo, eles são 2 a 2 isomorfos. Então, por exemplo, intervalo unitário, espaço RLD, espaço de Hilbert L2, espaços de funções contínuas C0, espaço de Cantor, eles são 2 a 2 idênticos. Como espaços boolianos, eles podem ser identificados. E o que é interessante, usando essa observação, você pode eu sugeri um algoritmo de redução de dimensionalidade para aprendizagem que é bastante eficaz. Nós usamos esse algoritmo nas umas das competições para resolver um problema, que esse problema que eu mencionei, de segurança cibernética, melhorar algoritmos existentes usando esse teorema, que parece completamente pura. Realmente, da matemática pura, resultado de. Mas ele pode ser. A prova é construtiva, de fato. A prova é construtiva, você pode fazer de método construtivo, você pode implementar um código e usar esse. Aqui a distância entre matemática pura e resultados práticos é muito, muito curta, muito curtíssima, muito interessante para uma matemática. Você pode usar qualquer ideia, qualquer que seja uma ideia, um conceito matemático, isso pode ser usado. Ok, então, agora eu vou formular o resultado. Ok, e hora de aprendizagem? O que é isso? Agora podemos, a gente pode formular. O erro de aprendizagem, de um conceito C desconhecido sob a lei Mi, ok, erro de hipótese geral, o que é isso? É a probabilidade, a probabilidade do que para um ponto aleatório X, a teoria de probabilidade é denotada pela letras maiúsculas, não é igual que a rotulagem desse ponto aleatório gerado pela sua hipótese, não é igual a rotulagem gerada pelo meu conceito, correto? Essa probabilidade. Mas probabilidade é o que é isso? Na verdade, uma teoria de medida é medida. Medida de conjunto de pontos x de ômega, onde essas duas coisas são diferentes, são distintos. Ou seja, é a medida da diferença simétrica de C e H dessa parte, onde eles são diferentes. Essa parte. Exatamente. A medida dessa parte de diferença simétrica. E se um ponto que eu tenho essa diferença simétrica, significa que seja U, esse ponto, pertence a H e não a C, U pertence a C, não a H. As rotulagens são diferentes, exatamente nesse caso. Diferença simétrica, H delta C. Então, o erro de aprendizagem do conceito C pela hipótese H é a medida da diferença simétrica. Perfeito. Agora vamos fazer o seguinte. Ok, preciso dizer algumas palavras sobre o seguinte. Então,
na presença de uma lei, na presença de uma lei, a hipótese fundamental é a seguinte, que os pontos de uma amostra, ok, x1, x2, xn, pontos de uma amostra, eles são gerados, de maneira independente, seguindo a lei B. Então, eles são modelados. Se eu não tenho tempo para explicar tudo, se você não tem probabilidade, eles são modelados pela uma sequência x1, xn, maiúsculos, de variáveis aleatórias, independentes, identicamente distribuídas. Seguindo a lei, a independência é muito, não são muito intuitiva, isso significa que a escolha de ponto não depende dos pontos já escolhidos. Pode ser formalizado, mas não tem bastante isso. Então, suponha agora que uma amostra seja gerada desse modo, pela uma sequência de variáveis aleatórias independentes e distribuídas que seguem a mesma lei. Desconhecida para nós. Mas temos um teorema importante. Um teorema importante sobre. Eu gostaria de dar a definição de. Vou formular aqui. Talvez tenhamos tempo mesmo para mostrar, porque a demonstração é muito simples. Muito importante. A demonstração é importante. É a aprendizagem PAC. Provavelmente é aproximadamente diferente. Então, o teorema Littlestone-Adams. Seis. Diz o seguinte, que dado, ok, só a hipótese aqui, essas hipóteses, temos um esquema de descompressão, temos a classe associada e o esquema de compressão associado sobre essas hipóteses. E tem bem uma hipótese que os pontos da amostra, eles são gerados desse ponto. Dado um esquema de compressão, dado um elemento da classe CH agora, que produz a rodulagem, o erro de aprendizagem, vou formular e depois explicar. O erro de aprendizagem desse C sobre uma lei qualquer, desconhecida, mas ela existe, mas qualquer, pela regra de aprendizagem H de kappa de sigma C interseção sigma. Okay? Essa é uma regra de aprendizagem, porque nós geramos aleatoriamente uma amostra sigma, como N pontos, sigma N, vou marcar. Nós geramos pelo C, C produz uma rotulagem sobre sigma. Nós aplicamos compressão a essa amostra e descompressão. Essa é uma hipótese. Essa hipótese tem um erro. Esse erro de aprendizagem é a medida da sua diferença simétrica de dois cancelados. Esse erro é menor que o epsilon, onde R é qualquer. Com confiança, pelo menos 1 menos a expressão é a seguinte: a soma de primeiros d coeficientes binomiais ni vezes 1 menos epsilon na potência n menos d. Ok, agora explicações. Se vou tentar mostrar em 3 minutos, que resta não vou, senão vamos terminar. Então, o que significa confiança? Confiança é probabilidade, porque sigma é escolhido aleatoriamente,
é um arial aleatório. Então, essa expressão, a função de uma variável aleatória, é também aleatória. Essa coisa é uma hipótese aleatória. Hipótese aleatória. Tem distribuição, tem maneira. E para alguns valores, o erro, o valor de erro vai ser pequeno. Para outros valores, vai ser maior. Mas probabilidade do que o erro de aprendizagem com nossa hipótese, H de capa de sigma, seja maior que a epsilon, essa probabilidade é pequena, ela é limitada pela essa soma de coeficientes binomiais n e 1 menos epsilon n menos n. Essa coisa é menor que ou igual, segundo a parte que eu esqueci de mostrar, mas não tem tempo. Você lembra essa expressão de mais cômodo para trabalhar? E n sobre d na potência d, vezes 1 menos epsilon n menos d. E o que ocorre aqui? Porque no regime assintótico, quando n é muito grande, ainda converge para infinito. É essa coisa, esse fator. É polinomial. Ele cresce, mas cresce como função polinômio de n. Essa coisa é exponencial. Ela converge para zero muito rapidinho, porque tem n não é exponencial. Essa coisa converge para zero, quando n converge para infinito. Então, qualquer seja o erro desejado de aprendizagem, a confiança, se você tem mais dados, n cresce, com alta confiança, você pode atingir esse erro de aprendizagem. Sempre, o que pode ocorrer, o que pode dar errado, é o seguinte, que sigma pode ser gerado de modo... Imagina a situação seguinte, você tem domínio, tem a nossa classe C. E sempre existe, e segundo a lei de grandes números, se n for bastante grande, então essa sigma vai representar C bastante bem, no sentido. Mas sempre vão existir as amostras erradas. Por exemplo, uma amostra localizada aqui, não é típica, não é... Não, comum, mas e você vai gerar, por conseguinte, vai gerar uma hipótese errada. Mas a probabilidade disso ocorrer, o risco, chamado risco, é pequeno. Agora não tenho tempo, a prova é muito, muito, muito elegante. Muito elegante, muito, muito simples. Porque normalmente os resultados. E essa coisa significa, vou explicar durante 30 segundos. O que significa PAC, aprendizagem PAC? Provavelmente, aproximadamente por R. Aproximadamente se refere a epsilon. Aproximadamente. O erro de aprendizagem é pequeno. Provavelmente se refere a confiança. Com alta confiança, perto de N. Você tem aproximadamente correta. Aprendizagem aproximadamente correta. Então, esse conceito, tipicamente, os resultados para mostrar que uma regra de aprendizagem provavelmente aproximadamente correta é muito difícil. Exige ferramentas avançadas. Aqui não, aqui a prova é muito elegante e simples. Por isso, em particular, o problema é importante. Se todo couro lembrar o problema, e a última coisa, couro lembrar o problema, seja C uma classe de conceitos, cuja dimensão de Wapnick-Червонин é menor ou igual que o D, problema não aberta. E a problema é o seguinte, existe uma esquema de compressão, existe uma H, tal que a classe associada a H contém C. Isso é uma aberta ainda. Uma aberta tem muitos resultados parciais, eu esperava falar disso, mas claro que não. Ok, acho que eu vou terminar. Eu poderia continuar sem fim todas as semanas, mas acho que talvez a melhor